favor. Agora sim, já está entre nós a ministra, peço a todos os presentes para então percebemos. Boa tarde, Esma, senhora ministra da Juventude e Desportos, doutora Palmira Leitão Barbosa. Boa tarde também à excelência senhora secretária de Estado para o Desporto, senhora Teresa Olundo. Boa tarde também para o Esmo secretário da Juventude, Francisco Chitapa. Boa tarde. A excelência diretor nacional do Desporto, Nicolau Daniel. Boa tarde. Boa tarde também para o presidente da Federação Angolana de Handebol, José Amaral Júnior Maninho. Boa tarde. Boa tarde também para distintos membros da Federação, caros jornalistas, estimadas atletas, minhas senhoras e meus senhores. Sejam todos bem-vindos mais uma vez a um dos momentos sublimes do desporto nacional. A entrega da bandeira da República de Angola à Seleção Nacional Sénior Feminina, que irá representar a nação angolana no Campeonato Africano das Nações a decorrer de 9 a 19 de novembro de 2022 em Dakar, Senegal. Mas antes de prosseguirmos com a nossa atividade, eu peço a todos os presentes que se coloquem de pé para entoarmos o hino da República de Angola. Obrigada, podem sentar-se. Meus senhores, agora chegou o momento de ouvirmos a intervenção do presidente da Federação Angolana de Handebol, José Amaral Júnior Maninho. Por favor, a vossa atenção. Excelência Ministra da Juventude e Desportos, doutora Palmira Barbosa, Excelência Secretário de Estado da Juventude, doutor Chitapa, Excelência Secretária de Estado do Desporto, Teresa Ilundo, minhas senhoras, meus senhores, família do Debó, é com imenso prazer que mais uma vez estamos aqui para
fazer a cerimónia da outorga da bandeira, desta vez, pela primeira vez, com a ministra Palmira Barbosa. Como sabemos, a ministra hoje é da nossa família, é da família do Nebol, também a secretária de Estado de Desportos. Eu diria mesmo que a Palmira, para mim, pelo menos, foi a melhor jogadora de África, se calhar ainda é, apesar de já não jogar. Por isso, penso que as nossas pérolas hoje ainda podem inspirar-se na nossa ministra. Portanto, é um prazer enorme ter aqui a Palmira agora, ministra, a outorgar a bandeira. Isso significa que a mensagem que a Palmira vai deixar para as nossas pérolas terá um significado adicional. Também queria dizer e agradecer ao Ministério da Juventude e Desportos que desta vez providenciou o devido apoio a esta seleção em tempo oportuno, de forma antecipada. Nós tivemos quer o apoio financeiro, quer o apoio institucional em tempo oportuno para fazer uma boa preparação. Portanto, cabe agora a nós dar o nosso melhor, cabe à Federação organizar uma boa preparação e caberá a nós, caberá a estas pérolas darem o seu melhor, como sempre têm feito. Por isso, devo agradecer mais uma vez a presença da Sra. Ministra do Secretário de Estado e dizer que poderá contar connosco, poderá contar com a família do handball para continuar a honrar o país e tudo faremos para que possamos revalidar mais uma vez o título. Muito obrigado. Muito bem, ouvido que está o presidente da Federação Angolana de Handball, é chegado também o momento de ouvirmos a capitã da Seleção Nacional, Isabel Guialo Belinha, ela que fará também a apresentação do conjunto. Boa tarde, sou a excelência ministra de Desporto, Palmira Barbosa. Boa tarde a todos convidados, boa tarde, caros secretários, minhas senhoras e meus senhores. Eu que vos falo, sou Isabel Guialo. Agora irei fazer a apresentação da equipa que está a trabalhar agora aqui na Seleção Nacional. Neste momento, nós somos três atletas que nos encontramos aqui no país. Daqui a mais um dia ou uma semana, vão enquadrar as outras que estão na Europa. Agora eu queria apresentar as nossas guarda-redes. Temos a Teresa de Almeida Bar. Temos a Marta Alberto, também está aí atrás. Temos as nossas pontas, Juliana Machado, Natália Fonseca. Temos a Dolores do Rosário. Temos a Suzete Casanga. Temos a Marília Giselete, que é central. Temos a Helena Gilda, também é central. Temos a Marcela Tati, que é ponta. Temos a Natália dos Santos, também é ponta. Temos as duas pivôs, que são a Liliana Mário e a Stefania Vilácio. Eu que vos falo sou a Isabel Guialo. A equipa técnica é composta pelo técnico professor Vivaldo Eduardo. Temos o professor Nelson Catito. Temos o coach Luizinho. Temos o Bebuncho, também faz parte da equipa técnica. Temos o nosso doutor Neto. E temos aqui o nosso chefe de missão e a chefe Naira Vice. Ei, temos a nossa fisioterapeuta, esqueci. Onde é que está? A Dia Graça, desculpem. Eu queria agradecer a presença da Sua Excelência Ministra hoje aqui.
Para nós é muito importante porque nós vamos para uma competição que é de tamanha responsabilidade. Nós, quando saímos daqui para fora, sabemos que estamos a deixar uma nação, estamos a deixar Angola a torcer por nós. E nós, da nossa parte, enquanto atleta e equipa técnica, prometemos lutar e fazer tudo que estiver ao nosso alcance. E também sabemos que não vai ser fácil, mas eu acredito que a união da equipa, a coesão do grupo é que vai nos tornar mais fortes. Sempre que nós saímos daqui, temos que ouvir a nossa equipa técnica, ao entrar para o campo, cumprir tudo que estiver ao nosso alcance. E nós queríamos, mais uma vez, estender os nossos muito obrigado, os nossos agradecimentos pela presença da senhora ministra aqui nesse lugar. Obrigada. Aí está Isabel Guiardo, capitã da Seleção Nacional. De seguida, vamos então também ouvir a ministra da Juventude e Desportos, senhora Palmira Leitão Barbosa. A vossa atenção, por favor. Boa tarde a todas, mais uma vez. Boa tarde. Boa tarde. Eu já vi que estavam a dormir porque esqueceram-se da Tia Graça. Tia Graça faz muita falta, em todos os sentidos. A vossa mãe. A doutora Naira ainda é jovem. Ali é. Bem, eu fiz um texto porque é mais longo. Como tenho feito também, como fiz lá embaixo com jovens paralímpicos, porque preciso de passar uma mensagem que vem de mim, de dentro de mim, porque eu fiz parte desse grupo, em particular, mas eu faço parte do desporto. Então, eu tive esse cuidado de ser direcionado mesmo para o nosso handball. Preciso de óculos, de a graça. Estamos aí para o ciclo. Excelência, Presidente da Federação Angolana de Handebol, José Amaral, Maninho. Excelência, Senhor Secretário de Estado para a Juventude e para o Desporto. Digníssimo Chefe de Caravana, Mr. Vivaldo, Eduardo. Caros membros da equipa, minhas queridas e amadas colegas, caros jornalistas, eu queria fazer uma pergunta. Estão aptas para mais uma missão? Sim, sim. Cabeça não é a resposta. Sim, sim. Vão dignificar o nome do nosso país? Sim. É bom saber que estão prontas para a missão Senegal, em busca do 15º título continental. Esta é uma missão que não é por vós estranha. Uma missão própria para guerreiras de elite do handebol africano. Mas esta é uma missão que exige cautela e impõe responsabilidade que vos caracteriza. As nossas primeiras adversárias no Grupo A são Congo-Brazzaville, Argélia e Cabo Verde. Mas, na verdade, todas as seleções são nossas adversárias. Todas querem derrotar Angola. É um sonho. Certamente que as camaronesas anseiam por nós na final, depois de as termos vencido no último africano por 10 pontos de diferença. Somos temidas. Só que isso faz as adversárias tornarem-se mais fortes e alerta-nos para devidos cuidados. E uma coisa tenho fé e firme certeza. Vocês vão lutar. Vão suar na quadra. Vão honrar a bandeira que hoje, muito dignamente, vos entrego. São 14 títulos. Não é mero acaso. Que são conhecidas por pérolas africanas. Cada uma de vós é uma rara mulher que, quando está em campo, juntas, unidas, agigantam-se em nome de todas as mulheres. Amigas e colegas, quis o destino que o vosso primeiro jogo fosse numa quinta-feira, dia 10, porque sexta-feira será 11 de novembro.
joga em nome de todos os filhos dessa terra, que deram suas vidas para que nos tornássemos independentes. Divirtam-se, mas com responsabilidade sempre. Eu, nós, a nação angolana, deposito em vós esperança e expectativa. Acima de tudo, a crença no troféu africano, pois sois vós as mais medalhadas. Com esta bandeira será entoado o hino nacional, o Angola Avante. Será o nosso grito de vitória. Então repitam comigo. Angola Avante! Angola Avante! Angola Avante! Força e boa sorte e que Deus vos acompanhe. Então, de ouvir palavras sábias e motivadoras da Ministra da Juventude e Desportos, Palmira Leitão Barbosa, meus senhores e minhas senhoras, é chegado o grande momento, o momento pelo qual todos nós estamos reunidos aqui nesta sala, onde se vai entregar a bandeira da República de Angola. Eu peço à senhora Ministra, por favor, que dê já um instante para entregar a bandeira à capitã da Seleção Nacional, Isabel Guialo. E também a senhora secretária. Estamos então a presenciar o grande momento, o momento em que a ministra está a entregar a bandeira da República de Angola à capitã da Seleção Nacional, Isabel Guialo. Bem-vinda. Muito bem, lá está a bandeira da República de Angola, símbolo de responsabilidade e honra nacional, antes mesmo da partida das nossas pérolas ao Senegal, onde mais uma vez irão representar a nação angolana de 9 a 19 de novembro de 2022 em Dakar, Senegal. Enquanto isso, uma forte salva de palmas, por favor. Um momento muito bonito, a entrega da nossa bandeira, capitã da Seleção Nacional, Isabel Guialo. E a ministra vai então dizendo algumas palavras também de ex-jogadora a jogadora. Palavras de motivação à nossa capitã Isabel Guialo, de linha. Certamente tudo farão para dignificar as cores desta bandeira na 25ª edição do Campeonato Africano das Nações, que desta vez, muito bem, meus senhores, chegamos ao fim então deste grande momento e eu peço à sala para... Sim, vamos fazer a foto, família lá fora, muito obrigada a todos pela vossa presença. As nossas pérolas, mais uma vez, força, coragem, garra e determinação. Vamos agora fazer a foto da família lá fora, no pátio, aqui na galeria dos desportos. No hall de entrada, a foto vai ser feita mesmo no hall de entrada da galeria.
Toma, segura. Pode entrevista? Não, só fala, diga bem. Preparado para os jogadores.
Estamos? Sim. É, bicho. Africano de Senegal, quais são as aspirações do grupo para esta competição? As aspirações do grupo é ou são trabalhar, trabalhar, trabalhar afincadamente para poder vencer o campeonato. Nós sabemos que não será fácil, sabemos que este campeonato será muito disputado, sabemos que, não obstante Angola continuar a ser a favorita, até porque o histórico de Angola assim o diz, mas sabemos que muitas seleções africanas procuram o título, também estão a trabalhar. O que estamos a fazer é preparar bem a nossa seleção. Vamos agora à Hungria, onde iremos fazer cerca de 5 jogos de alta intensidade para dar à nossa seleção o necessário traquejo, as necessárias rotinas para que possam ganhar a velocidade de jogo, para que possam ganhar o entrosamento e no sentido de chegarem ao Senegal com toda a força e podermos então revalidar o título. Presidente, o facto do Senegal ter sido uma daquelas equipas que a nível do handball mostra alguma coisa, jogar em casa cria alguma preocupação para o grupo de trabalho da Seleção Nacional? Jogar em casa é realmente, já começar os atletas, as nossas jogadoras já têm alguns anos de estrada, já andam nessas competições há vários anos. Nós, ainda o ano passado, ganhamos na final os Camarões em Yaoundé. Temos atletas de craveira internacional, estão habituadas a jogar contra o público, estão habituadas a jogar contra adversidades. Nós pensamos que o mais importante é que as nossas atletas estejam concentradas, estejam bem preparadas e no campo vamos mostrar que Angola é o melhor. Quando estamos a falar da alta competição, pensamos que a concentração dos atletas, a preparação dos atletas supera inclusive o público que possa apoiar a equipa da casa. Sim, vamos embora. Luanda, sei que agora os jogos controlam a Hungria. Como está o grupo em termos físicos, em termos clínicos, para encarar esta outra fase de preparação? Basicamente, no rescaldo da semana que aqui fizemos, o grupo está recuperado, porque já viemos de uma competição. Estamos com o máximo de cuidado em relação a algumas mazelas ligeiras que algumas atletas traziam. Estamos preparados para a próxima etapa, que tem sobretudo como objetivo entrosar as várias unidades que têm estado separadas até agora. Estão confirmados os 5 jogos com equipas de elite, como está a ser denominado? Sim, temos 2 jogos com a seleção da Áustria e depois outros dois com 2 equipas da divisão de elite da Hungria e 1 com uma das principais equipas da Roménia também. 5 jogos de controlo, considera este número suficiente? Sim, foram, nós primamos, optamos mais pela qualidade dos jogos e sobretudo porque também temos que entrosar as jogadoras, 5 delas não estão cá, o restante grupo também agora
completou uma semana a trabalhar juntos. Portanto, além dos jogos, também temos algum trabalho dentro do treinamento. Portanto, esses 5 jogos são perfeitamente aceitáveis. Quais são as demais jogadoras que serão, portanto, enquadradas já no palco do estágio? É a guarda-redes, a Helena Souza, as meia-distâncias Magda Kazanga e Stélvia Pascoal e Uta Dombacha, e a pivô Liliana Venâncio. O objetivo principal é, outra vez, a realização do título continental? O histórico da Angola diz tudo, não podemos ter outro objetivo. Naturalmente que sim. Obrigado. Não tem imagem? Não tem imagem. Pô, tá mesmo também. Continua. Vem aqui, vem. Que mensagem é que foi lida? Que mensagem é que lhe foi transmitido pelo grupo, ou seja, pelas veteranas que encontrou no grupo? Receberam-me muito bem e elas têm feito de tudo para que eu não me sinta perdida ou fique acanhada. Sim, me receberam muito bem e está sendo uma experiência muito boa. Trabalhar para isso, chegar lá com a união, uma coesão, poder trazer a Tata de volta para Angola. Obrigado. A primeira
O grupo está bem, né? Psicologicamente estamos bem. Estamos a conseguir cumprir as orientações dos treinadores, não é? O grupo está coeso. Nós sabemos quais são os nossos objetivos, não é? E estamos a fazer tudo para conseguir alcançar os objetivos. O que é que representa esta africana no Senegal? É muita responsabilidade, não é? Não vai ser fácil. Esperamos que todo o povo angolano esteja a contar conosco, mesmo à distância, continue a nos dar o seu calor, porque vamos precisar muito. Aqui todo mundo só está a falar do Senegal, mas não é só o Senegal. Todas as equipas vão ser muito difíceis, porque todas as seleções conhecem muito bem Angola e estão a se preparar para Angola. Nós também estamos a nos preparar. Então, nós temos que pensar que cada jogo é um jogo, não é? E que vai ganhar quem se dedicar melhor. Mas nós vamos fazer tudo para trazer a taça em Angola. Preparadas para os jogos? Sim, bem preparadas.